Representante povo e mafukum Parlamento Nacional li husi sefi bancada PD, deputado Antônio da Conceição Kalohan Hateten, educação makasai hanesan sabi, hodi prepara sociedade ba ih futuro. Questão ne deputado husi bancada PD Antônio da Conceição Kalohan Hateten, relacionou contrato professores niang diretor Raimundo Nito Belehalo gravação ida, conversa o professor Sira Rodidehan, outro tem que ser vota laiba iha partido a nebe agoradão ministro Armindo Maia no dar partido Fretelin. Dehan nia li husi sessão plenária iha parlamento segunda ohin. Que neste caso, né, o senhor ministro Armindo Maia, doutor Armindo Maia, nosso partido Fretelin, é uma intelectual, ainda ao respeito até da minha profissão, minha contribuição à luta, mas a minha educação na cidade, e do todo consciente, vá, a tu prepara que necessidade de avançar, sabe, Maquina, né? La bela bau un briga mano y de profesor de voluntario sira ca y de repente de contrato ne o de director Raimundo ne fune grabação ne de mata circula na arcos na sua conversa ni de embaixo da agora da dado de encontro de Singapura pode ser ne outro ne la dia vida educação la bela no tema ne sa ne quanto mais responsável ser neve maka dia ka tu prepara sociedade ne dia bahala promessa sira ne sa ne la dia kita nya firma la bela briga malu fali profesor voluntário no contrato onde votava partido A, né diretor Raimundo Nito, na gravação né B circula no Dehan agora ba encontro ela e a Singapura. Boa tira nela dia no educação la bela educa e mahane sang ne tamba ne husu atu sesti ha boa tira ne. Nya tutan e ma sira ne bem makalo visão naruk ba timor nian ha hu hano imbara kane sang ne depois sira haluhan tia katak se ia uang no be wan sira bele se moris ia tempo ba futuro. Domingo Soares, Estel News.